beleza? Tudo bem com vocês? Dava pra melhor, com certeza, que a gente ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também, tava ruim. Agora parece que piorou. Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos provar aqui mais uma comida congelada do mercado, galera. É isso aí, hoje a gente vai provar aqui escondidinha de carne moída da Sadia. O que esperar desse prato rápido, prato pronto do mercado, amor? Não interessa pra você, palhaço. O que será? Será se ele é gostoso? Será se é saboroso? Será se vale a pena o valor que você paga por ele? Eu não sei, eu nunca comi esse escondidinho com carne moída da Sadia. Eu também, galera, eu nunca comi. Sim. Ele é bem rápido e prático de preparar no micro-ondas. Pode ser preparado também no forno, mas a gente preparou no micro-ondas porque eu acho que todo mundo aí vai querer comprar uma comida, sim, congelada pra ser mais rápido, pra, né? Pra ser rápido, né, amor? Ninguém quer comprar, tipo, por exemplo, eu sou um que nunca vou comprar um desse porque no forno a gás é 50 minutos. Não dá, né, galera? E no micro-ondas é apenas 13 minutos. Também que hoje em dia eu nem sei o que é mais caro. Se é a luz ou o gás, não, mas tá tudo bem. A competição tá acirrada. Mas o tempo, infelizmente, no forno fica muito mais gostoso. É verdade. Sim, só que demora demais. É. E aqui a gente tá se tratando de comida congelada pra ser rápido. Porque o tempo, se você tiver tempo, você faz em casa, né? É, faz em casa e cozinha no forno, né? Se você, sim, tiver tempo, eu recomendo fazer no forno. Eu também. Agora, se não tiver tempo, vai no micro-ondas. 13 minutinhos, tá pronto o nosso escondidinho. É isso aí. E no forno são 50 minutos, tá? Sim. Tá aqui o nosso prato principal, Murzy. Vou dizer pra você que aconteceu alguma coisa. Meu Deus. Na hora de transportar. Mas só que, amor, você tá dando risada, mas ele não é assim igual lasanha, que sai uma camadinha. Aham. Tá, ele bom. É assim meio que uma coisa assim, meio pachuque, assim. Você pega ali uma colherada e... Então nós temos aqui, galera, o que que se consiste o escondidinho, amor? É purê de batatas e carne moída. E você sabia que também existe escondidinho de mandioca? Ah, é mesmo, é? Que é um purê de mandioca no lugar de batata. Bem louco! Mas e vou te falar que dá pra esconder qualquer coisa embaixo do purê, né? Claro, porque dá pra ele fazer... vai cobrir por cima. É, dá pra fazer de frango, dá pra fazer de bacon, calabresa. O céu é o limite. Daí você põe o purê de batata em cima e escondeu, ele tá pronto. Sim, é que na verdade é que eu vou mostrar. Vou explicar pra vocês. Como explicar. É que ele vem? Ele vem uma camada de batata. Sim. Uma camada de carne moída. Sim. E uma camada de batata. Isso, igual vocês estão vendo aqui, ó. É certo? Uma camada embaixo, uma de carne moída e a camada de purê em cima. Isso, gente. Então, isso aqui foi o que a gente conseguiu. Não, é que... Né? É, na verdade, pra tirar lá do recipiente, galera, é assim mesmo. Acho que ninguém vai conseguir. É, aqui é o real. É, tá bom. É que, na verdade, aqui, tipo, é uma montagem. É. Eles montam um escondidinho bem consistente em cima da colher pra tirar foto, né? Sim, não tem como. A não ser que você faça tudo separado, coloque ali o purê, a carne moída, e daí seja um purê mais grossinho, daí dá. Sim. Mas aqui ele se desmanchou, ele ficou assim, bem, bem, bem saboroso, parece, bem bonito. Bem isso, mas vamos ser bem sinceros, né, amor? Na vida real, todo mundo, vai você tá vai assim. Pegar uma colher, vai pôr no prato e vai ficar assim. Vai tá assim, ó, galera. Na vida real vai tá assim, ó. O purê... com carne moída. Sim! Não vai tá lá aquela camada espetacular, tipo, igual da embalagem aqui, né, amor? Nunca! Isso, nunca, jamais! Nunca terás assim, galera. E, amor, quanto custou esse daqui? Custou 20 reais, itos, amor. 20 reais. 20 reais. Então vamos ver no sabor se ele vale a pena, né? Vamos ver se ele vale a pena e se ele é gostoso. Se dá pra dizer que ele substitui um caseiro, se dá pra saber se ele, assim, vale mais a pena do que fazer em casa. Eu tô fora. Sim. Quantas gramas vem? Ele vem meio... Não, ele vem 600 gramas.
gramas. Então, mais do que meio quilo, né? Mais do que meio quilo. E também, assim, né, amor, quando você passa aquela seção de congelado do mercado, a tua dúvida é, será que é bom? Será se vale a pena? Será que comida congelada é bom? Será se é gostoso? Mas aí que tá a dúvida. E hoje nós vamos provar aqui, amor. E eu acho que nós temos que provar rápido antes que esfrie, amor. Vamos provar. Porque a cremosidade dele do purê tá aqui, ó. É verdade. Tá cremoso, gente. Isso, do céu. Ó, tem temperinhos. Deixa eu mostrar pro povo aí, galera. Ó. Olha aí, galera. Pra vocês verem como ele é bem cremosinho. Ele não é assim uma coisa, assim, qualquer coisa. Isso. Tem bastante queijo também, né? E ele é bem temperado. Eu tava notando assim, tem dá cebola. Pra ver. É, tem cebola, tem salsinha. Sim. Tem tomatinhos também. As outras coisas congeladas que a gente já provou também, né, amor? Sempre bem rico em temperos. Sempre. Legal. Muito caprichado o temperinho, né? Muito caprichado o tempero e eu acho, assim, um fator essencial. Comida temperada é outra comida. Eu também acho. Mesmo que seja congelada, mesmo que seja de mercado, comida rápida, de micro-ondas, comida fácil, tem que ter tempero. É claro. Tem que ter tempero. Vamos provar essa escondidinha, amor? Vamos provar. Saboroso. É gostoso, amor? A batatinha dele, ele é bem moído, não vê um pedaço de batata. Não, não é igual na casa, que às vezes não tem o espremedor, vocês morgam nas árvores, né, amor? Sim, bem isso. Ele é bem assim, o purê bem gostoso. Uma consistência do purê assim, mais puxado pra líquido do que pra pastoso, né? Bem cremoso. Ele é bem cremoso, mas um pouquinho líquido. Não, nada a ver, irmão. Sim. E tem muito queijo. Você notou bastante o sabor do queijo? Bastante queijo. Nossa, muito, muito queijo, muito queijo, galera. Eu gostei. Muito bom. Mas eu vou falar pra você uma coisa que faltou. Fala. Hoje tem café? Um pouquinho de sal. Um pouquinho de sal. É bem fraco de sal. Ele é assim, posso ser bem sincera? Ele é, sabe aquela coisa que a carne não tem gosto, nem a batata tem gosto. Tipo, tudo o mesmo gosto. Meu Deus. Gostei demais, amor. Achei assim que o purê tem assim uma leveza também. E esse fato do sal também. Eu concordo com você que ele tá meio sem sal. Mas assim, ele ainda tem um sabor, né? Mais ou menos. Não é apagadão demais. Ele tem um sabor. Só que o mesmo sabor que tem a carne moída, tem a batata. Eu não entendi o que ele falou. Não se difere muito o gosto, assim, da carne pra batata. Isso. Parece tudo a mesma coisa. Faltou no molho da carne moída, quem sabe, um toque a mais, assim, de gosto, né? Isso, um sabor na carne, sabe? Sim. Porque a carne, eu acho que ela tem que ser bem temperada pra ela ter aquele sabor gostoso, assim, né? Sim. É verdade. E também ele não pode se dizer, assim, que seja um purê caseiro, né? Porque quando você compra uma coisa congelada, ela geralmente vem na dose certa para todos os gostos. Isso aí. Pra pegar, assim, tanto isso. A gente gosta um pouco mais, quem pode comer um pouco menos, assim, na medida certa. É, parece que os caras põem numa mesa lá uma pessoa que gosta de muito sal, médio sal e pouco sal. Daí eles veem o quanto a pessoa come, fazem um balanço, misturam os três e fazem pra todo mundo. É tipo, né? Isso, tipo, é verdade. Uma votação, né? Não, nada a ver, irmão. É verdade. Galera, essas comidas congeladas, assim, nós estamos chegando numa conclusão que de tanto provar, ela é para uma emergência. Ela é muito boa. Muito, muito boa. Mas, assim, não dá para trocar. Por exemplo, tem a possibilidade de cozinhar em casa ou pedir uma marmita, alguma coisa mais caseira pelo iFood, alguma coisa? Ela, assim, não substitui isso. Eu, por exemplo, com R$20, compraria com certeza uma marmita. Uma marmita. Porque já vem de tudo. Porque vem um arroz, vem um feijão. Sim. Vem uma batata. Vem uma carne. Quer comer o quê? Carne. Então ali já vem um prato completo. Prato completo. Tudo que você precisa numa refeição. Sim. E aqui um prato único. E ele assim, eu acho que não sei se eu compraria. Igual o Morse falou, em caso de emergência. Em caso de emergência, por exemplo, o caso de emergência é meu. Tô com pressa, não posso esperar a comida caseira chegar, mesmo comprando. Sim. Já fazer, já elimina, né? Isso. Não posso pedir, não posso esperar, tá ali 13 minutos, tá ali, eu come mais 5 e 20 minutos, fecha tudo. Fechou tudo. Daí vale a pena ter na geladeira pra uma salvação dessa, assim, sabe? Isso, todo mundo gosta, porque batata e carne, quem não gosta, né? Quem não ama um purê de batata, né? Isso! Nós somos dois fãs de purê de batata. Amamos! Amamos batata frita, batata cozida, purê de batata, batata na assada. Batata assada, qualquer meu Deus. Coisa! Nossa, falando em batata assada. Tô com uma vontade de comer a batatinha assada na forma. Top! Bem fininha, bem temperada e turicada. Com aquela casquinha. Top! Ui, de bom. Vai que rola, né, amor? Vai que cola um dia desse, né, amor? Mas, galera,
aprovamos os congelados do mercado, tão cada vez mais gostoso. Surpreendendo, né? Sendo diferente, porque eu acho que todo mundo tem aquilo na cabeça, né? Parece que comida congelada não é tão boa. Isso. E tá ganhando conceito aí. Já passa lá na seção de congelado. Aí, eu não quero esse gosto de geladeira. É. Esse negócio sem gosto. Não, galera, tem melhorado muito. As comidas congeladas têm, assim, ganhado um mercado muito bom. As marcas têm se esforçado para manter o sabor natural das coisas congeladas a longo prazo aí. Isso. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like, porque todo dia, 6 horas da tarde, sai vídeo novo aqui. Você não pode perder nenhum deles, não custa nada. Então se inscreve aí e ajuda a gente. E até a próxima. Valeu, galerinha.